15 graus, né? Coloquei uma bucha americana aqui pra gente tá apertando lá. Aí, pessoal, ela corta até 15 graus, tá? Corta até 15 graus aqui. É só regular aqui, ó. Muito bom, pessoal. Aqui, pessoal, ficou com a altura aqui de 25,5 centímetros. O comprimento dele todo tá com 52 centímetros. É, essa madeira aqui, ela tem 30. A do fundo aqui tem 23,5. Eu coloquei uns pedacinhos de cabo vassoura aqui, ó, pra gente tá fazendo a regulagem aqui. Ele corta até 15 graus, se levantar todo aqui dá 15 graus, tá? Aqui eu coloquei duas dobradiças de 2 polegadas cada uma. E ficou bom. Aí no eu ter desmontado a minha serra, para eu ter o motor dela ter estragado, eu tive que fazer isso aqui porque eu preciso fazer um projeto e eu precisava de cortar em grau uma tábua grande maior, que não dá para me cortar lá na meia esquadrilha, que a meia esquadrilha só corta só 14 centímetros, tá? Então o projeto de hoje é isso aí, espero que vocês tenham gostado.